Decreto para quebra de contratos de almas. Eu declare seu nome, o nome de outra pessoa, no caso dela está impossibilitada de fazê-lo. Assim, denominado nesta encarnação, no pleno exercício de meu livre-arbítrio, em nome do Pai, Mãe, Criador primordial, do Espírito Santo, do Cristo cósmico, do Arcanjo Miguel, de Sanata Kumara e de todos os anjos, arcanjos e Elohim, do Mestre Saint-Germain e de todos os grandes mestres da luz, em nome das hierarquias da luz, do comandante Astar Sheran e de todos os comandantes estelares do comando estelar, em nome dos pleiadianos, dos arcturianos, dos andromedianos e de todas as famílias estelares da luz, em nome de todos os orixás, xamãs, elementais e de todas as forças da luz, neste momento e por este meio, revogo e renuncio com toda a firmeza e certeza de meus atos a todos e a cada um dos compromissos de fidelidades, votos, acordos, pactos, alianças e contratos de associação, de sociedade e de alma, feitos nesta vida, vidas passadas e vidas simultâneas, nesta dimensão, dimensões paralelas ou qualquer outra dimensão de espaço e ou de tempo, com qualquer pessoa, entidade, energia, força, legião ou facção que não sejam da luz e que não honram e respeitam a vontade do Deus da luz e do amor, o Deus, Pai, Mãe, Criador primordial como Suprema. Eu, agora, ordeno a todas as pessoas, entidades e seres da não-luz, encarnados ou não, que estão ligados com esses contratos, organizações, associações, facções ou legiões, as que agora renunciam, que cessem, desistam e que abandonem meu campo de energia agora e para sempre, em forma retroativa, levando e retirando de meu ambiente, de meu corpo físico, de todos os meus corpos etéricos e campos de energia, toda e qualquer pessoa negativa, entidade negativa, todos os entrantes, obsessores ou ser da não-luz, encarnado ou não. Assim,
como todas as suas armas, todos os seus artefatos, instrumentos ou dispositivos de conexão, controle ou limitação, magias, feitiços, bloqueios, amarrações e encantamentos, egrégoras negativas, símbolos, chips, implantes, larvas, formas, pensamentos, forças e energias semeadas por estas entidades e seus associados com o objetivo de controle, domínio, manipulação ou limitação sobre mim, porque não autorizo a sua presença, nem sua forma de agir sobre mim. E com amor, envio-lhes as luzes azul, rosa e dourada do Cristo e ordeno que saiam. Revogo e renuncio a todos os contratos, pactos, acordos, alianças, votos ou compromissos que tive desde a minha primeira encarnação na matéria com estes seres negativos, encarnados ou não, neste ou em outros planos, mundos ou realidades, pedindo perdão e perdoando por tudo que tem que ser perdoado, consciente ou inconscientemente, e exigindo que todos estes atos, aos quais aqui renuncio, sejam consumidos na chama violeta, no fogo sagrado da transmutação, tudo confirmado e selado pelo poder do Espírito Santo. Para assegurar isto, eu agora apelo aos meus mentores de luz, ao Arcanjo Miguel, ao Comando Estelar, ao Sagrado Espírito Shekinah e a todas as forças e hierarquias da luz, para que sejam testemunhas da dissolução de todos estes contratos, alianças, sociedades, associações, dispositivos e energias semeadas que não honram e respeitam a vontade do Deus da luz e do amor, o Deus Pai, Mãe, Criador primordial. Peço que o Espírito Santo e todas as forças da luz testemunhem e advoguem por mim para minha total e completa libertação de todos estes contratos, dispositivos e energias semeadas, tanto conhecidas como desconhecidas, que infringem a lei do amor e a vontade de Deus, Pai, Mãe, Criador primordial, pelo poder que me é concedido por Deus, Pai, Mãe e Espírito Santo, ancoro as potências de luz. Abro um portal de luz consagrado por Mikar, protegido pelo Arcanjo Miguel e Sanata Kumara,
porque eu sou Vitória, eu sou Miguel, selo este ato com asas cósmicas de Vitória, expulsando todas as dúvidas e medos, libertando-me, aprisionando as forças das trevas e encaminhando-as e entregando-as ao comando estelar, às hierarquias da luz e a Deus, Pai, Mãe, Criador primordial. Eu, agora, volto a confirmar e garantir minha aliança através da luz e do amor com Deus, Pai, Mãe, Criador primordial, e volto a dedicar meu ser por inteiro, físico, mental, emocional e espiritual, minha vida, meu trabalho, tudo o que penso e digo e faço, e todas as coisas em meu ambiente, a vibração do Cristo cósmico de amor e luz, dedicando meu ser à minha própria maestria ao caminho da ascensão, tanto do planeta como a minha individual e pessoal, havendo declarado tudo isto, eu agora autorizo aos meus mentores e ao Cristo cósmico e ao meu próprio ser superior, para que façam as mudanças em minha vida para acomodar esta nova dedicação. E peço o testemunho do Espírito Santo Shekinah. Eu agora declaro isto a Deus, adiante e retroativamente, que seja escrito no livro da vida, que assim seja, graças a Deus. Está feito, está selado, está terminado e está nas mãos da luz. E assim é. Eu sou luz, amor e paz. Eu sou Alfa e Ômega. Kadosh, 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 Adonai, Tsebaiu.